meus amores, bom dia. Vamos dar continuidade às nossas aulas? Então, essa é nossa segunda aula de matemática, certo? Na primeira aula, nós falamos sobre os números, tá? Números naturais, certo? E nessa segunda aula, vamos dar continuidade, tá? Aos números naturais, como vocês estão vendo aqui, essa sequência de números, tá? Vamos dar continuidade, certo? Em seguida, entraremos com outro tema, certo? Entraremos com os números sucessores e antecessores, tá certo? E aqui, então, como eu falei, nós vamos continuar, né, com os números naturais, tá? Então, aqui vocês estão vendo aqui é um tabuleiro com alguns conjuntos, né? Conjuntos de animais, de frutas, né? Objetos, tá bom? Então, vocês vão representar esses conjuntos, tá? Pelo numeral, vão substituir, certo? Aqui nós temos um conjunto de anões. Lembra dos anõezinhos da Branca de Neve? Então, nós temos quantos anões? 7 anões. Então, vamos representar pelo numeral 7, tá bom? Aqui nós temos 8 porquinhos. Vamos colocar aqui o numeral 8, tá? Aqui nós temos um jacaré. Vamos colocar aqui o numeral 1, tá bom? E aqui nós temos um conjunto, né, de frutas. Nós temos aí 10 tipos de frutas. Então, vamos colocar aqui o numeral 10. Aqui nós temos uma plantinha, uma borboleta e um pinhão. Então, nós temos um, dois, três, tá? Nós temos três, então vamos representar com o numeral 3, tá bom? E aqui, no outro conjunto, abaixo, nós temos, um conjunto de focas, tá? Nós temos, 9 focas, tá bom? Então, vamos representar pelo numeral 9. Aqui nós temos dois balões. Vamos representar, então, esses balões com o numeral 2, tá? Então, aqui nós temos, 5. Joaninha, vamos representar pelo numeral 5. Aqui nós temos 6 elefantes, vamos representar com o numeral 6. E aqui nós temos 4 bonecas, vamos representar então com o numeral 4. E assim nós completamos então esse joguinho aqui, tá? Esse tabuleiro de frutas, animais, objetos, né? Plantas, tá? Substituindo por esses números que você já conhece, tá? Até o 10, certo? Então, sobre os números naturais, vocês têm aí alguns conjuntinhos, vocês vão contar cada fruta, certo? De cada conjunto e vai colocar o resultado, certo? No quadrinho, ou no caderno, tá? Vocês escrevem o nome da fruta, digamos, vocês vão colocar, banana. Quantas bananas nós temos aí? 6. Aí você coloca lá 6 bananas, certo? Vamos ajudar a Larissa a distribuir esses lápis. Conte quantos lápis ela tem e quantos colegas Larissa tem. Será que dá para cada criança receber um lápis? Vão sobrar lápis? Quantos? Coloquem o resultado, tá? Aí no caderninho de vocês, tá? Vocês copiam. Larissa tem tantos lápis. Larissa deu para cada criança tantos lápis. Sobrou lápis? Quantos, certo? Agora, meus amores, nós vamos trabalhar um outro tema, certo? Que vai dar continuidade à nossa segunda aula, certo? Que são os números antecessor e sucessor. Antecessor é o que antecede, é o que está antes. E o sucessor é o que está depois, tá bom? Nós vamos ver o número que está na frente e o número que está entre e o número que está atrás, certo?
E com essa imagem, eu quero mostrar para vocês o antecessor. Por quê? Porque depois vocês vão fazer a mesma coisa com os números, tá? Então, vocês estão vendo aí a turminha da Mônica, mas vocês vão observar, olhar bem para as setas, tá? O olhar de vocês tem que ser para a seta. Então, a seta está apontando para o Cascão. Isso quer dizer que o Cascão antecede a Mônica. O Cascão está antes da Mônica. E a outra seta está apontando para a Mônica. Quer dizer que a Mônica antecede o Cebolinha, tá? Então a Mônica está antes do Cebolinha. E a terceira seta está apontando para o Cebolinha. Quer dizer que Cebolinha antecede a Magali. Cebolinha está antes da Magali. Então, a professora colocou, né, uma imagem aqui da turminha da Mônica, tá? Para que vocês compreendam melhor, certo? Sobre o antecessor. Nessa imagem, nós vamos trabalhar o antecessor. O que vem antes, para depois, então, vocês fazerem a mesma coisa com os números, tá certo? Então, vocês observem aí a seta. O olhar de vocês tem que ser para a seta, certo? Então, a seta está apontando para o Cascão. Isso quer dizer que o Cascão antecede a Mônica. O Cascão está antes da Mônica, certo? A segunda seta está apontando para a Mônica. Então, a Mônica antecede o Cebolinha. A Mônica está antes do Cebolinha. E a terceira seta está apontando para o Cebolinha. Então, o Cebolinha está antes da Magali. O Cebolinha antecede a Magali. E a professora colocou aí essa imagem da turminha da Mônica para que vocês compreendam melhor, certo? Sobre o antecessor. Nessa imagem, nós vamos trabalhar o antecessor e depois vocês vão fazer a mesma coisa com os números, certo? Então, vocês observem aí essas setas. A primeira seta está sendo apontada para o Cascão. Isso quer dizer que o Cascão está antes da Mônica. O Cascão está antecedendo a Mônica. A segunda seta está sendo apontada para a Mônica. Então, a Mônica está antes do Cebolinha. A Mônica antecede o Cebolinha. E a terceira seta está sendo apontada para o Cebolinha. Então, o Cebolinha está antes da Magali, tá? O Cebolinha antecede a Magali. Então, meus anjinhos, a professora... Ainda com essa turminha legal, só que vocês têm que observar as setas, tá? Então, a primeira seta está apontando para quem? Para a Mônica. Então, a Mônica está sucedendo o Cebolinha, tá? Então, a Mônica está depois do Cebolinha. A segunda seta está apontando para o Cascão. Então, o Cascão está sucedendo a Mônica. O Cascão está depois da Mônica. E a outra seta está apontando para a Magali. Então, a Magali está sucedendo o Cascão. A Magali está depois do Cascão. Vamos colocar em prática, né, o que a professora falou, completando com os números vizinhos. Então, vocês estão vendo aí uma sequência de número que estão faltando seus vizinhos. Então, quem é o vizinho do 1? O vizinho do 1 é o 0 e o 2. Quem é o vizinho do 2? É o 1 e o 3. Então, a professora vai deixar uma outra tabela, certo? Com esses números, com os vizinhos do 1 e do 2. E vocês vão seguir o modelo completando, então, esta tabela. E nessa atividade, vocês vão escrever o numeral vizinho. O vizinho que vem depois. Então, vocês vão desenhar no caderninho de vocês essas maçãs. Vocês podem desenhar laranja, pode desenhar bolas, tá? E aí, vocês vão colocar o número que está aí sendo representado. 2, 6, 4, 8. E depois, vocês vão colocar o numeral que está faltando. O numeral vizinho. Tá certo? Assim como todas as atividades, vocês podem fazer no caderninho de vocês, certo? Fazer, responder, completar direitinho, tá? Como a professora está pedindo, tá bom?
para facilitar ainda mais o entendimento de vocês, né, sobre os números antecessores e sucessores, vocês vão completar então essa tabela com um a menos e um a mais. Um a menos para os antecessores e um a mais para os sucessores. A professora já fez aí o número 22, tá? O número 22, o antecessor dele com um a menos fica o 21 e o sucessor com um a mais fica o 23. Então, vocês têm essa sequência de números aí, onde vocês vão completar essa tabela, certo? Com o antecessor, um a menos, sucessor, um a mais, tá bom? E vamos finalizar, então, a nossa aula. Espero que vocês tenham gostado, tá? Que vocês tenham compreendido. Se não compreendeu, vai lá com a professora e pergunta, tá? Lá no grupo, que vocês não entenderam, tá bom? E vocês tenham, então, uma boa semana, se cuide direitinho, certo? E que as famílias de vocês também ajudem vocês, né, a resolver nessas atividades, a responder todas essas atividades, tá bom? Beijo para vocês!